Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. O médico Carlos Jorge Cury Mancidia, acusado de mutilar pacientes, não compareceu à audiência de instrução do caso marcada para hoje no Tribunal de Justiça. Ele alegou estar com depressão. Uma das vítimas foi ouvida. Carlos Jorge Cury Mancilla enganou mais de 20 mulheres em cirurgias plásticas em Manaus. Ele responde a 27 processos na 11ª Vara Criminal, a maioria por lesão corporal. Ana Tércia foi uma das vítimas. Ele ainda fez uma outra cirurgia, que o meu umbigo, ele disse, não, esse umbigo tá feio, vamos fazer no consultório mesmo, lá dele, tá, cortou e ficou pior. Que mais antes tivesse ficado como estava, porque hoje em dia é cheio de queloide. Ficou horrível, minha barriga é horrível, minha perna é horrível. Até quarta-feira ainda vão ser ouvidas testemunhas de defesa do mesmo processo de Ana Tércia. Carlos Mancilla deveria ter ido para a audiência, mas não foi. Ele apresentou um atestado médico e alegou estar com depressão. Além desses processos em Manaus, Carlos Jorge Cury Mancilla também é acusado de ter feito cirurgias em Rondônia, onde outras mulheres também sofreram lesões corporais. O registro de médico dele já foi cassado pelo Conselho Federal de Medicina em janeiro deste ano, por isso ele não pode mais atuar no Brasil. Carlos Mancilla é médico, mas não é cirurgião. E além dos processos de lesão corporal e erro médico, uma das vítimas acabou morrendo depois da cirurgia. Carlos ainda vai ser ouvido pela justiça. 15 pessoas foram assassinadas na capital no fim de semana. Uma das vítimas foi na Zona Leste, um soldador que teria sido morto por engano. Ronaldo Guedes, de 33 anos, foi morto no último sábado na rua Penetração, no Amazonino Mendes, na zona leste de Manaus. De acordo com testemunhas, um grupo de homens chegou em dois carros na frente de um bar da tia dele, onde ele estava sentado com amigos. Dois desses homens saíram dos carros e efetuaram mais de 25 disparos. 7 acertaram o homem. Me socorram, gente, pelo amor de Deus! Meu filho foi morto! Enganado aqui, foi morto, caído aqui. Mais dois homens foram atingidos e estão internados no João Lúcio. Os tiros acertaram a cabeça e o tórax de Ronaldo, que morreu no local. Ronaldo era soldador de uma fábrica de motos. Ele deixou uma esposa e a enteada. Mais 5 homicídios foram registrados só nesse fim de semana aqui na capital. 3 deles no Santa Etelvina, no Viver Melhor. A maioria por arma de fogo. Já na Zona Sul, no Japinlândia, na Rua Portugal, por volta do meio-dia de domingo, Davidson Silva, de 28 anos, foi morto a tiros. De acordo com testemunhas, ele morava nesta vila há 15 dias com a namorada. Davidson tinha saído para ir na padaria. Quando chegou de volta à casa, um homem em uma moto efetuou vários disparos. O motivo seria que a namorada dele é ex-mulher de um traficante e o teria trocado para ficar com Davidson. No local, ninguém quis falar sobre o assunto. A especializada em homicídios e sequestros deve investigar mais 8 homicídios deste fim de semana. A Secretaria de Administração Penitenciária já ouviu os envolvidos nas mortes que aconteceram no presídio do Puraquequara e a segurança foi reforçada. Em frente ao prédio da unidade prisional do Puraquequara, tranquilidade nesta segunda-feira. Bem diferente desse fim de semana, quando 7 presos foram mortos por causa de uma briga entre integrantes de uma facção criminosa. A unidade prisional do Puraquequara abriga 1.292 presos, 678 a mais do que a capacidade, que é de 614 detentos. Durante a confusão da última sexta-feira, 20 internos foram transferidos para o isolamento. A Secretaria de Administração Penitenciária teme novas mortes na unidade prisional. Esta mulher, esposa de um detento que não quis se identificar, diz que a família busca notícias e que ainda conseguiu falar com o marido por telefone antes da confusão. Me telefonou, mas só falou que estava bem, só isso e desligou o telefone. Depois daí eu não tive mais contato nenhum com ele. No presídio, ela mostrou uma carta que o marido escreveu nesta segunda-feira, pedindo para que tirassem ele da prisão e para que ela cuidasse dos filhos. Os presos que estavam nas celas, onde os 7 internos foram mortos, foram ouvidos. E, de acordo com a Secretaria de Administração Penitenciária, serão indiciados e punidos ao rigor da lei.
O município de Carauari, no interior do estado, decretou situação de emergência por conta da enchente e entrou para o cronograma de atendimento humanitário da Defesa Civil. Os moradores afetados devem receber alimentos, remédios e água potável nos próximos dias. Agora, 5 municípios estão em situação de emergência no estado. E a venda de peixe durante a Semana Santa deve aumentar até 70%. É o que esperam os feirantes. E algumas espécies estão até com preço mais baixo. Seu Watson chegou cedo na Feira da Panaí. Desembolsou R$ 60 na compra de 3 quilos de pirarucu. Semana Santa, que o negócio está russo, né? Família vai comer um peixinho. Peixinho gostoso aí, pirarucu, baratinho. E o seu Raimundo, será que vai comer peixe nesta Semana Santa? Lá em casa vai ser Semana Santa como né, peixe todo dia. E a dona Dália? Para mim comer hoje. E na Semana Santa vai comer o quê? Eu volto de novo a comprar o pirarucu. Semana Santa é assim. Quase todo mundo querendo comer um peixe. E se for bom e barato, melhor ainda. Na Panaí, o preço da cambada de jaraqui com 15 peixes custa R$ 20. Na Manaus Moderna, o peixe também está em conta. A cambada do pacu com 10 unidades é vendida por 20. Mas quem preferir um tambaqui de rio, também tem. R$ 30 até R$ 130, especialidade da casa. Pirarucu também já tem com fartura. Na Semana Santa é o peixe preferido para fazer o pirarucu de casaca. Tá quanto? R$ 25 o quilo. Só o filé, sem pele, sem nada. E olha que a Semana Santa só começou. A movimentação nas feiras de Manaus deve ficar mais intensa a partir de quarta-feira. É quando os feirantes mais otimistas esperam um crescimento de até 70% na venda do pescado. 70% de crescimento em vista no passado, a gente espera o crescimento esse ano, né? A melhoria. Porque esse mês, a gente tem acompanhado, a venda foi muito boa, né? E a tendência é ser boa esse final de semana. É, Alessandro, mas os administradores das feiras estão mais cautelosos. Creio que vai ter muito peixe, uns 15% a 20% aí na venda aí do pescado. Se a venda aumenta, a quantidade de peixe também. Só a Secretaria de Produção Rural vai ofertar 0,5 tonelada de pescado nas feiras da capital a partir desta quarta. A Federação de Pesca do Amazonas também afirmou que a quantidade de peixe vai dobrar. A Matranchã com certeza aumentou a produção em mais de 70% a produção da Matranchã. Produção do pacu também, que a gente estava com a expectativa que ia aumentar, aumentou em mais de 30%. A produção do pacu e da sardinha também, nessa faixa etária, entre 20% a 25%. Os pescadores afirmaram que o peixe não vai subir de preço. O que aumentou um pouquinho neste início de ano foi o preço da farinha. Dessa farinha d'água é de 250, o quilo sai R$ 5,00. Dessa que é a da Areni, sai de a saca de 71 quilos, sai R$ 390,00. Aí o quilo sai a 6, a 7 para revenda 6. E o resultado de peixe e farinha nesta Semana Santa é esse prato que dá água na boca. O número de venezuelanos acampados na rodoviária da capital tem aumentado. Agora eles montaram barracas embaixo do viaduto e todos os dias têm chegado novos imigrantes, a maioria indígena. Embaixo do viaduto, em uma das áreas mais movimentadas da capital, um acampamento de venezuelanos. Eles são muitos. Antes ficavam nessa área, em frente à rodoviária, mas como todos os dias chegam novos imigrantes, a moradia improvisada cresceu. Este indígena diz que hoje chegou mais gente. Chegou quatro pessoas. Todos eles são indígenas, a maioria da etnia Huarau. E dizem que vieram para o Brasil na tentativa de fugir da crise na Venezuela. Não sei, eu tô, não sei comer também. Quando foi dia 1º, chegaram mais, acho que mais 5 famílias e a doação direto. A agente de limpeza da prefeitura, responsável por limpar essa área, diz que tem tido muito trabalho. Dá para ver pela quantidade de lixo que ela retira todos os dias. Chega 8 horas, todo dia sai 5. É muita sujeira? Muita sujeira. Hoje, quando chegamos, perto do almoço, alguns preparavam um frango e uma mulher à beira do fogo fazia o arroz. Em volta, muitas crianças, pelo menos 20, como este menino que tenta nos apresentar algumas músicas da Venezuela. Parem-se a presenciar o espetáculo que todos...
Eles falam a língua nativa, poucos conseguem conversar em espanhol. Aqui eles montaram barracas, comem e dormem. Boa parte dessas coisas aqui eles conseguiram por meio de doação, inclusive as barracas onde as crianças têm dormido. Tem de tudo, roupa, comida. As pessoas passam por aqui, veem a situação e acabam se sensibilizando. Essa mulher diz que por isso não quer ir embora. Ela trouxe o filho e aguarda o restante da família. Quantos meses? Tem 3 meses. Um grupo de funcionários da Secretaria de Saúde esteve hoje embaixo do viaduto para conversar com alguns venezuelanos já cadastrados pela prefeitura. Mas eles não os encontraram. Alguns já retornaram, mas estão com previsão de retorno para Manaus novamente, já trazendo material para o artesanato. Esta mulher diz que veio para cá em busca de comida e que não pretende voltar para a Venezuela. Não? Ela lava roupas e as coloca para secar em varais que chamam a atenção de quem passa e mudaram o cenário por aqui. Ela usa uma encanação de água da rodoviária. E assim passa boa parte da manhã. Essa é uma das poucas mulheres que a gente consegue ver aqui, porque parece que é uma cultura deles, as mulheres saírem para trabalhar e os homens ficarem em casa. E aí, ela está lavando a roupa ali e a gente consegue ver que esse gradil aqui da rodoviária se transformou num varal para eles. Enquanto ela lava, os homens dizem tomar conta do acampamento. Por isso, vemos muitas com crianças nas esquinas da capital pedindo esmolas, o que é crime no país. Usar menores em mendicância é proibido por lei. E algumas delas aguardam análise do pedido de refúgio para continuar no Brasil. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.